Galera do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou o Washington Frade e você está no canal Frutíferas Orgânicas. Bom pessoal, nesse vídeo aqui eu vim ajudar você que está em dúvida qual frutífera plantar. É isso mesmo pessoal, eu vou dar uma dica para vocês de 30 frutíferas que vão super bem em vaso. Inclusive todas elas que eu vou indicar para vocês, eu vou mostrar para vocês aí já ou ela produzindo ou a gente fazendo a colheita para não ter dúvida, beleza? Vamos lá então, pessoal. E lembrando, essas 30 frutíferas não estão exatamente em ordem, qual que é melhor, qual que é pior. Vai do seu gosto, né? Do que você quiser, você vai conseguir plantar aí. Basta seguir a dica que a gente dá no canal aí, cuidado 100% orgânica aí, com adubação variada orgânica. Ok, pessoal? Vamos lá então. Em primeiro lugar, então, da nossa lista, pessoal, tá essa frutífera maravilhosa, produz muito, várias vezes ao ano, a Doviales Doce, né? Eu recomendo muito, além de ser uma frutífera muito ornamental, é extremamente produtiva, produz super rápido. Essa frutífera minha chegou aí muito pequena, iniciou a produção com apenas 8 meses, né? É uma frutífera aí bem diferente, né? Ela é conhecida também por outro nome, como Campari, né? Que tem outra variedade que é a amarga, ela é usada para produzir aquela bebida, né, famosa. Então tá aí o número 1 da nossa lista. E em segundo lugar, pessoal, fica os araçás, né? Esse primeiro aqui, olha só que delícia, ó. Esse aqui é o araçá vermelho, ó. Espetáculo, gente. Muito saboroso. Eu tenho vários vídeos aí de colheitas dele aqui, né? Produz é muito, olha só. Muito, muito, muito. Mas o Rian vem aqui todos os dias. Olha, só tem mais de 150 frutos aqui ainda, gente, ó. Ele deve ter produzido uns 300, sem exagero mesmo, ó. Só numa galha aqui pra vocês verem. Agora tem os outros araçá que eu vou apresentar pra vocês ali. Primeiro vou começar pelo araçá. Esse aqui, pessoal, tá no vaso. Eu tinha mostrado pra vocês, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é o araçá. Araçá roxo. Olha só. Esse araçá aqui. Ele é um pouco menor, né? Sabor, esse é mais ácido um pouco. Né? Produz demais também, né? Os frutos são um pouquinho menores, né? Não tem nenhum maduro aqui no momento. Tem um que já caiu, mas já tá aqui. Né? Mas é excelente também. Tem mais um último que eu vou mostrar para vocês ali. E esse aqui, pessoal, é o araçá amarelo, né? Esse aqui também já colhi demais. Muito, muito, muito mesmo nele. Produz muito, né? Então a gente colhe aqui todos os dias. Vou pegar um aqui para vocês verem. Esse aqui é o araçá amarelo, então. Qualquer um desses, pessoal, vocês vão ficar muito bem servidos. Tem outras variedades, né? Tem dezenas de espécies de araçá, né? Mas esse aqui é os mais comuns, mais fáceis de achar, olha só. Delícia! Eu prefiro araçá do que goiaba, para vocês terem uma ideia, beleza? Em terceiro lugar fica a amora, né? Existem algumas variações de amora, amora portuguesa, amora italiana e essa amora comum, né? Todas elas são extremamente produtivas, produzem um ano todo praticamente, se incentivadas com podas, né? Cuidados aí são bem básicos também, não tem quase praga nenhuma, basta deixar no lugar que pega sol e bastante ventilação. Em quarto lugar, pessoal, está a carambola, né? Essa variedade que eu tô com ela aqui é carambola mel, né? É extremamente produtiva, produz muito, olha só, tem flores, frutos pequenos, frutos maiorzinhos ali, ó. Tá vendo? Produz demais a conta. Essa variedade que é a mel, ela é doce mesmo, realmente é mel. Olha só, mais frutinhos aqui, mais ali na frente. Porém, pessoal, tem um grande problema. Atenção, pessoas aí que tem problema de rins, em hipótese alguma podem consumir essa fruta, né? Pode causar até morte para a pessoa. Mesmo as pessoas aí que não tem problema, aconselhava aí, é no máximo uma fruta por pessoa, tá certo? Então, por via das dúvidas, pessoal, vamos consumir com moderação, né, para não ter problema. E no nosso quinto lugar, pessoal, não podia faltar de maneira alguma as nossas uvas, né, ou videiras, né? Existem algumas variedades de videiras, mas eu indico para você que é iniciante, né, iniciar para alguma uva variedade americana, tipo Isabel, ou Niagara Branca, ou Niagara Rosada, ou esta uva que é mais difícil de vocês conseguirem, que eu vou mostrar no finalzinho desse vídeo comparando uma com a outra, que é a uva Goethe, né? A uva precisa de alguns cuidados, como a aplicação de calda bordaleza e enxofre, mas nada que é tão difícil, tá? Eu tenho algumas dicas no canal mostrando aí a forma de condução desde o plantio, que vai te ajudar muito aí, com certeza, você ter sucesso
aí na sua colheita das suas uvas aí, sem dúvida nenhuma. Basta ter cuidado, pessoal, que com certeza vocês vão colher. Então, uva é sim possível cultivar em vaso, como eu mostro aí nesse vídeo. Observe o tamanho de uma uva para outra. O tamanho da uva Goethe e o tamanho aí da Isabel. Aqui, pessoal, uns 12 litros, ó. Essas frutas que vocês estão vendo aqui, ó, é conhecido como limão doce ou tanjo, né? Tá em sexto lugar, tá? Produz muito, olha só, que maravilha. É um espetáculo, recomendo muito. Olha só a produção disso, gente, a sacolinha dessa. Então aí é o cuidado parecido com todos os sítios que eu já tinha falado anteriormente, né? É, calda bordaleza, enxofre, atenção aí com cochonilhas, né? E pegar o máximo de sol aí que vocês puderem deixar para ele pegar, beleza? Em sétimo lugar, pessoal, fica mais uma nativa aí com muito orgulho, a uvaia, né? Infelizmente aí pouquíssimo conhecida aí no Brasil, né? É uma frutífera aí extremamente ornamental. O cheiro, pessoal, dessa frutífera, vocês têm que ver que coisa maravilhosa, né? É uma fruta aí mais ácida, tá? É ótima para vitaminas e sucos. Não dá trabalho praticamente nenhum também, por ser nativa. E quem aí gosta de uma caipirinha? Pessoal, eu falo aí de experiência própria. Eu tenho orgulho de falar, bato no peito e falo. É a melhor caipirinha que eu já bebi na minha vida, é a caipirinha de uvaia. É extremamente saborosa, muito boa mesmo. Os cuidados mais básicos mesmo, pessoal. Adubação orgânica, ela praticamente não precisa colocar nem calda bordaleza, nem enxofre, de tão rústica que ela é, né? Igual eu falei mais uma vez, é uma nativa, então assim, não pode faltar. Então, essa é nosso número 7, uvaia. Em oitavo lugar, pessoal, tá a nossa jabuticaba, né, queridinha do Brasil aí, não pode faltar. Totalmente brasileira, 100%, existem dezenas de espécies de jabuticaba, tá, pessoal? Podem olhar que tá produzindo ali, ó. Essa jabuticaba aqui que eu estou mostrando para vocês é a jabuticaba híbrida, né? Essa jabuticaba aqui, ela produz aí o ano todo. Eu vou mostrar ali em cima para vocês também, ó, uma outra espécie de jabuticaba mais rara, que é a jabuticaba branca, né? Vou estar mostrando para vocês rapidamente aqui, ó. Quer ver? Vamos chegar aqui, ó. Bem próximo, tá num vaso também de 200 litros, ó. Olha só, tá aqui a jabuticaba. Essa jabuticaba branca, raríssima, infelizmente. Muitas pessoas aí sequer ouviram falar dessa jabuticaba, né? Já tem aí frutinhos crescendo aqui, olha que gracinha, ó. Ainda não provei, louco para provar, né? E tem aqui uma outra híbrida minha também, essa está no solo, mas no vaso ela vai perfeita, viu, pessoal? Perfeita para vaso. Cuidado, praticamente nenhum frutífera nativa aí, então tudo que é nativa, gente, é sinônimo aí de tranquilidade, porque é adaptada, é do nosso clima, entende? Então é assim, indico demais aí vocês adquirirem principalmente as nossas nativas aí, é muito bom. Em nono lugar, pessoal, com muito orgulho mais uma vez, a pitanga, né? Em especial, eu fui presenteado aí pela natureza, né? Por ser uma pitanga muito rara, né? A pitanga preta, né? É, ela é preta mesmo, como vocês podem ver no vídeo. Diferente das outras, que geralmente dão vermelha, amarela. Essa é uma pitanga aí que ela é mais doce, ela não tem amargo nenhum, nem azedo nenhum. Extremamente doce, né? Muito produtiva e, melhor, brasileira nativa. Não dá trabalho nenhum também, pessoal. É só colocar adubação e água praticamente. Então fica aí o nosso nono lugar. Em décimo lugar fica a pitaia, né? Ainda pouquíssimo conhecida ainda. Quando se acha no supermercado, são preços exorbitantes, muito caros. E muita gente não sabe que nós temos uma pitaia nossa brasileira, né? Aqui na região sudeste, na zona da mata de Minas Gerais aqui. Ela é conhecida como saborosa, ou pitaia do cerrado, ou pitaia baby, né? Essa que eu estou mostrando é uma pitaia exótica, né? De polpa vermelha, né? Como a da polpa branca e a outra amarela de polpa branca, são muito saborosas também. E o melhor dessa planta, pessoal, é uma planta extremamente rústica. Essa pode falar que praticamente não tem cuidado nenhum. Diferente dos outros cactos, ela precisa sim de água. Não em demasia, mas precisa de água. Tá? E adubação, é claro, né? E você vai se deliciar e o melhor, né? Aproveitar aí das dezenas de benefícios que essa fruta aí traz aí para o nosso organismo.
Então não deixem de plantar pitaia, né? Em um vaso aí de apenas 10 litros já é possível você cultivar uma frutífera dessa. Em 11º lugar, pessoal, tá aqui a nossa laranja Serra d'Água. Produz muito também, né? É bem conhecida essa laranja aí, né? Por não ter muita acidez, né? É muito boa aí para o consumo aí de crianças, né? E idosos, por não ter muita acidez. Essa tá no vaso aí de 100 litros aí, né? Segunda produção aqui em casa já. Mesmo cuidado que eu já falei anteriormente com cítricos, tá? Mesmo cuidado básico aí. Sacolinha aqui, pessoal, em 12º lugar, ó, tá vendo essas pencas aqui, ó, tá a nossa laranja pirarrio. Produz muito também, gente, ó, olha só que espetáculo, ó, tem mais frutos ali, ó, olha só que bacana, ó, muito produtiva. Os cuidados, a mesma coisa nos cítricos em geral, tá, pessoal, não tem muita diferença de um cítrico pro outro, né, ó, mais uma vez a sacolinha dela ali, ó, então basta ter esses cuidados, bastante sol, aplicação de calda bordaleza, enxofre, né, adubação orgânica variada. Cada mês vocês coloquem coloquem um adubo diferente. Vou deixar aí um card aí também, deixando, explicando para vocês de como fazer a adubação de suas frutíferas aí. No comentário fixo eu vou deixar isso também, tá? 13º lugar, mais uma nativa com muito orgulho, o abacaxi, pessoal. Abacaxi é uma frutífera aí bem rústica também, né? O abacaxi pode ser plantado aí desde a coroa, né? Você pode comprar um abacaxi no supermercado, retirar essa coroa, plantar direto na terra ou deixar de molho na água durante uns 5 dias, ela já emite raiz, é bem tranquilo. E o melhor, pode ser plantado em qualquer pequeno espaço e só praticamente um pouco de adubo e água e sol e aguardar na média de 1 a 2 anos aí. 14º lugar. Uma das frutíferas que eu sonhei, é uma realização de um sonho, na verdade, que eu achava que não ia ser possível. E graças a Deus eu pude realizar, melhor ainda, com meu filho, né? Meu filho, nesse vídeo aí, ó, que vocês estão vendo, foi a primeira vez que ele conseguiu morder uma maçã na vida, né? Então eu tinha um sonho de colher uma maçã no pé, né? E Deus me abençoou, eu tive a felicidade de poder realizar esse sonho junto com meu filho. Então pensem aí num sonho realizado aí com peso de 100 vezes mais. Esse aí é o sentimento, essa é a alegria. Eu agradeço muito a Deus e que eu possa incentivar todos vocês. Se você quer ter uma maçã, tem uma maçã, compra uma muda de maçã, veja as dicas que a gente passa no canal e você vai realizar esse sonho em nome de Jesus também. Então é maçã, nossa 15ª frutífera aí. No 15º lugar, pessoal, aqui no vaso aqui de 50 litros, ó, essa maravilha aqui, que para mim é a melhor laranja que existe, é gosto, né? Essa aqui é chamada de laranja champanhe, pessoal, olha só, uma fruta aqui e outra fruta aqui, ó. Tem vídeos aí anteriores aí de eu fazendo a colheita e degustação de uma ali, maravilhosa, imagina uma mistura de mexerica com laranja, né? Para definir o sabor disso aí, dessa laranja, é isso, pessoal. É os mesmos cuidados falados anteriores aí das cítricas, né? Então, uma outra do lado, ó, um bônus aqui para vocês, ó, é a laranja abacaxi, né? Vou esperar a produção, vou esperar degustar ela, pessoal, mas pelo que eu olhei em questão de folha, né, dos frutos aqui, são bem parecidas. Eu tô achando que, na verdade, eu tô achando que é a mesma laranja abacaxi, a mesma laranja de champanhe, porém, por causa de região, é com nome diferente. Mas, né, isso aí fica para depois eu descobrir na prática aí para vocês, espero poder colher e comparar as duas juntas a uma época e poder comparar aí o sabor das duas, beleza? 16º lugar fica framboesa, né? Há controvérsias aí, pessoas afirmam que ela é nativa, as outras afirmam que não é nativa, né? E por não conseguirem aí definir a origem dela, se ela não é nativa, como ela chegou, né? Eu trato ela como nativa, né? Uma curiosidade também, é uma frutífera bem pequena, pode cabe em qualquer vaso. Ela gosta de área sombreada, então se você tiver alguma área bem sombreada embaixo de alguma árvore, pode plantar que ela vai dar certo. Ela gosta de bastante umidade também e produz bastante, viu, pessoal?
Então é uma frutífera assim, ideal para poucos espaços. Toma cuidado apenas com os espinhos. Em 17º lugar, fica o maracujá, pessoal. Neste caso aí, eu fiz questão de mostrar para vocês, é um maracujá gigante, ou maracujá gigante doce, ou maracujá melão, né? Esse maracujá deu 968 gramas, eu vou mostrar para vocês no final do vídeo. Então, muitas pessoas não acham que é possível. Observem só o tamanho desse maracujá perto do Rian. Olha só, gente, que maravilha. Então, qualquer tipo de maracujá que você desejar pode ser plantado no vaso. Esse aí estava no vaso, né? Todos esses vídeos que eu mostro para vocês, pessoal, tem os vídeos na íntegra aí no nosso canal do YouTube. Vocês conseguem ver todos esses vídeos completos, tá? 18º lugar, pessoal, nós temos o extremamente produtivo, produz o ano todo praticamente, cajá manganão, pessoal. Olha só, olha, as fases, ó. Tem floração aqui, já tem mais frutos crescendo aqui, vem outra floração ali. Então produz praticamente o ano todo, não requer vaso muito grande, cuidados básicos aí que eu já falei anteriormente, sem muitos problemas, tá? Quanto mais sol ele pegar, melhor. Gosta bastante sol, tá, gente? E uma drenagem no vaso legal também, de colocar aí pelo menos uns 30% de areia do substrato que vocês fizerem no vaso, e vocês vão ter muito sucesso aí. Cajá, manga, anão, então, 18ª posição. No nosso 19º lugar, pessoal, tá esse aqui, ó. Maravilhoso, não canso de indicar. Limão imperial. Além de ser muito ornamental, olha só as folhas dele, gente. Olha, parece flor, né? Lindo. Produz muito, muito produtivo. Ele é parente daquela laranja quincã, né? É, está apenas num vasinho ali, ó. No vasinho não. Tá ainda num plástico, uma sacola de plástico ali de uns 12 litros mais ou menos. E olha só a produção desse limão. Tem cá em cima, tem aqui, ó. Lindo, né, gente? Ó. Cuidado. Praticamente não requer cuidado nenhum, né? A aplicação é preventiva só de calda bordaliza mesmo e enxofre. E adubação orgânica variada. Produz muito, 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 gente. Ó. Que maravilha. Em 20º lugar, pessoal, esse aqui é um vaso aqui de 14 litros. Ó. Olha a produção disso aqui. Ó. Laranja quincã, pessoal. Laranja produz aí várias vezes ao ano também. É, diferente dos outros cítricos, né? Ela não precisa de muitos cuidados, não dá praga quase nenhuma. Né? É o mesmo cuidado de sempre. Adubação orgânica variada, aplicação de calda bordaliza e enxofre. Porém, o cuidado é muito básico, é muito tranquilo. Né? É um frutífero que se consome aí com casca e tudo, basta tirar só a semente, né? Existem duas variedades, essa variedade aqui, que é a redonda, ela é doce, tem uma outra que é ovalada, ela é azeda, né? Aí vai de gosto, eu prefiro, nesse caso aqui, a doce, né? E é excelente, produz muito. Laranja quincã, 20º lugar. Em 21º lugar, a seriguela, né? Uma frutífera aí exótica, extremamente produtiva, muito resistente, ela é da família do umbu, do cajá manga anão. Então praticamente cuidado nenhum, somente água, fazer um substrato aí bem drenado, eu não gosto de solo encharcado, e bastante sol. Pessoal, aqui no nosso 22º lugar, tá aqui essa frutífera aqui, ó. Ela se chama melão andino, ou melão de árvore, melão dos Andes, melão pera, tá? É uma frutífera aí que realmente ela lembra, o gosto dela lembra o melão mesmo, né? Só que assim, ela é arbustiva, né? Cabe em qualquer cantinho. Por exemplo, ela tá junto com o pé de atemoia, aqui, tá certo? E olha só. Então ela cabe em qualquer canto, dá para você pegar qualquer vasinho de 10 litros para ela dar. Então essa dica aí para quem tem pouco espaço ou já tem uma frutífera, né? Aí e quer aproveitar o vaso, pode plantar, que a raiz dela é bem tranquila, dá para dividir o vaso tranquilamente. Então, 22º lugar, melão andino. Bem tranquilo de cuidar também, viu, gente? É o de sempre. É, aplicação de enxofre, calda bordaliza, adubação orgânica variada, ok? Em 23º lugar, mais uma nativa com muito orgulho, o bacupari mirim. É uma frutífera aí, pessoal, que tem um sabor aí muito peculiar, né? Ela é agridoce, ou seja, ela é doce com azedinho, né? Na combinação assim, 50% e 50% aí quando pega na sua maturação total. Por ser nativa, né, é adaptada aí do nosso clima e do nosso querido Brasil, então não requer praticamente cuidado nenhum. E o melhor de tudo, pessoal, produz praticamente o ano inteiro, né?
Então basta aí uma adubação orgânica variada com a calda bordaleza e o enxofre. Essas pintinhas azuis que vocês estão vendo aí é calda bordaleza, ó. E aí é só deliciar, né? Ela vai muito bem em vaso, igual vocês estão vendo aí, ó. Produz aí umas 4 vezes no ano ou mais aqui na minha região sudeste. Então não podem faltar no seu pomar em vaso aí essa frutinha, Bacupari mirim. Ah, muito gostoso. Muito bom mesmo, pessoal. Quem não tem, é uma frutífera excelente, eu recomendo demais. Em 24º lugar fica o mirtilo ou blueberry, né? É uma frutífera aí exótica, arbustiva, ou seja, não cresce muito. Então ela pode ser plantada também juntamente com outra frutífera que você tem. Caso você tenha um espaço reduzido, já acabou com todo o seu espaço, você pode dividir ela com outra frutífera. Não requer muitos cuidados. O grande detalhe dela é que é parecida com a fruta do milagre. Ela gosta de solo ácido. Então colocar aí serragem e restos aí de cítricas para deixar a terra bem ácida. Em 25º lugar, né, eu tenho orgulho de dizer que é mais uma nativa, mais uma brasileira. E o melhor, é a melhor vitamina que eu já tomei na minha vida. Vitamina, para quem não sabe, né, na minha região aqui a gente chama de vitamina qualquer fruta misturada com leite, né, a gente chama de vitamina. Então, pessoal, me lembra um mix aí de manga com pêssego. É loucura. Eu fico muito chateado por uma frutífera desse porte, né, conhecida como araçá-boi ou fruta iogurte, né, e não ser conhecida aí no Brasil inteiro. Olha só a consistência que fica ela batida com leite, pessoal. Por isso ela é chamada de fruta iogurte. A frutífera não dá trabalho nenhum, basta sol, um lugar de ventilação, adubação orgânica e rega, pessoal, mais nada. Bom, pessoal, em 26º lugar, né, nós temos aqui a atemoia, né? A atemoia, para quem não conhece aí, é um híbrido, ou seja, né, uma mistura de duas frutíferas, que é a pinha, né, a mais conhecida, mais comum aí no Brasil, com uma outra cherimoia, né, que é uma outra muda, uma outra frutífera que não é aqui do Brasil, que é uma frutífera exótica, né? Vai muito bem em vaso, tá, pessoal? Produz bastante, né? É uma fruta aí muito doce, muito saborosa, não tem muito mistério cuidar também, beleza? Só os mesmos cuidados sempre que a gente passa no canal, adubação orgânica variada, aplicação de enxofre e calda bordaliza. Em 27º lugar, pessoal, num vaso aí de 50 litros, ó, a graviola, né? Uma frutífera aí muito apreciada, uma frutífera que, na minha opinião, tem o melhor suco, né, que eu já provei até hoje, né? Indico vocês aí adquirirem uma muda enxertada para colocar em vaso, né? No momento aqui ela ainda não iniciou a produção, né? Ela estava com um botãozinho floral, infelizmente não consegui registrar aqui com vocês, mas tem um outro vídeo aí que é possível vocês verem já uma frutífera dessa aqui com botão floral já, da graviola. Então, 27º lugar, então, graviola. Em 28º lugar fica Grumichama, mais uma nativa aí, frutífera brasileira com um sabor maravilhoso. É uma pena aí, muitos aí sequer ouviram falar dela. Lembra uma mistura de pitanga com acerola. As flores dela são lindas, uma das florações mais lindas que eu já vi na minha vida. Extremamente melífera, ou seja, atrai as abelhas aí que são 100% responsáveis aí pela produção do seu pomar. Lembrem-se, hein, pessoal, sem abelhas, sem frutos. Saquinho aqui, pessoal, no 29º lugar, ó, está aqui a mexerica, né? Tem vários tipos de mexerica, né? Essa aqui é a murcote, mas tem a pocã, né? Tem algumas outras variedades, vai muito bem em vaso também. Os cuidados com cítricos aí tem que ser um pouco redobrados, não é tão simples assim cultivar cítricos, né? Tem que aplicar bastante aí calda bordaliza, enxofre, né? Ficar muito de olho aí em cochonilha aí, principalmente, né? E adubação sempre, adubação orgânica variada, certo? Eu sempre ensino no canal esses cuidados aí. 30º lugar, pessoal, nós temos aqui, ó, essa espetacular frutífera aqui, ó, pouquíssimo conhecida também, né? Ela se chama fruta do milagre. Por que fruta do milagre? Porque é o seguinte, pessoal, essa frutinha que vocês estão vendo aqui, ó, já produzindo, ó, olha lá, ó, essa vermelhinha já tá no ponto, essas duas ali. Ela tem o poder aí de inibir, né, na nosso paladar, né, a acidez
né, das frutíferas. Ou seja, se você pegar um limão ou um maracujá azedo e chupar, um minuto depois de você chupar uma frutífera, uma fruta do milagre, você não vai sentir acidez nenhum. Não é um verdadeiro milagre? Então, por isso que ela se chama fruta do milagre. Tem crescimento bem lento, tá, pessoal? Aprecie lugar assombreado. Pode olhar uma dica que eu dou para vocês aí, ó. Tá embaixo aqui do meu pé de pera osui, pera japonesa. Então, ela aprecia lugares sombreados e o solo tem que ser ácido. Outra dica que eu dou para vocês, coloquem aí resto de limão e laranja depois de vocês terem colocado decompor, tá? Limão, laranja, casca de abacaxi, serragem, isso vocês podem colocar direto, né? Que ela aprecia muito o solo ácido, beleza? Então, essa é a fruta do milagre. Você que nos acompanhou até agora, vai agora mais algumas frutíferas bônus aí para vocês, pessoal. Vamos lá. Em 31º lugar, pessoal, ó. Tem ali que passarinho já comeu à vontade. Vou até fazer a colheita de um aqui com vocês, ó. Figo, né? Figo é uma frutífera bem conhecida aí dos brasileiros, né? Olha só, até abriu aqui já, ó. Que maravilha, né? Não requer cuidado quase nenhum, os cuidados básicos mesmo que eu tenho falado, aplicação de calda bordaliza e enxofre. Não requer vaso muito grande também, que tá no vaso de 18 litros, uma lacre de tinta, olha só a produção disso aqui, gente, ó, coisa linda, né? Adubação orgânica, que vocês podem ver o esterco aí de gato que eu utilizei na última adubação. Então essa é a nossa 31ª, vamos para mais, pessoal. No 32º lugar, pessoal, né, não poderia faltar também, ó, goiaba, né? Tem várias espécies de goiaba disponíveis. Essa que eu tô mostrando para vocês aqui é a goiaba tailandesa, ó. Tá com vários frutos aqui, ó. E o que que é isso aqui que você coloca no saco, ó, ensacado aí, pessoal? Eu gosto. Então, gente, isso aqui, ó, esse saquinho aqui se chama organza, tá? Vocês encontram aí ou no Mercado Livre ou nessas lojas de festa, tá? Goiaba também não requer muito cuidado, é bem adaptada aí, nossa. Inclusive tem algumas variedades aí que são nativas aí do Brasil, né? Essa aqui não é o caso, mas tem algumas aí que são nativas no Brasil. Então, se adaptou muito bem. Cuidado de sempre, prevenção com calda bordaliza e enxofre. Do lado aqui eu tenho duas espécies de goiaba. Essa aqui é uma espécie que fiz uma poda nela recentemente. A goiaba amarela por fora, amarela por dentro. É uma goiaba bem, bem rara, né? E aqui nós temos a goiaba roxa, né? As folhas são roxas, ela é roxa por fora e roxa por dentro. Qualquer uma dessas espécies que vocês adquirirem, vocês vão ficar muito satisfeitos. Indico demais para vaso. Dica extra, se vocês fizerem a poda, eu tenho no canal aí ensinando como podar, como fazer poda para sua goiabeira produzir. Eu vou deixar um card aí em cima para vocês verem, para vocês aprenderem como que vocês vão ter goiaba praticamente o ano todo com essa técnica de poda. 33º lugar é o jambo rosa, né? É um jambo aí desconhecido, né? O pessoal, o mais comum geralmente é o amarelo. Esse jambo rosa, ele é muito precoce, mesmo de semente aí, ele começa a produzir entre 3 e 4 anos aí. E cuidados básicos com ele também é muito tranquilo, praticamente não tem praga, né? O basicão mesmo, é só adubação mesmo e as regas constantes com substrato bacana, né? Para uma boa drenagem. E aplicação de calda bordaliza e enxofre, né? É uma excelente frutífera, muito ornamental, dá umas flores muito lindas e os frutos também. O meu ainda por enquanto só deu botões florais, né? Mas eu já recomendo, que eu sei que é uma frutífera extremamente produtiva. Na 34ª posição, pessoal, mais uma nativa, né? Conhecida como cabeludinha, peludinha, vassourinha ou jabuticaba amarela, né? Ela tem esse nome justamente, que mais pra frente eu vou mostrar ali, vocês vão ver no vídeo, né? A fruta tem uns pelinhos nela, né? Tanto na fruta quanto no caroço, né? É um sabor diferente, não lembra, no meu paladar pelo menos, não lembra em nada jabuticaba em jabuticaba, né? Por ter esse segundo nome de jabuticaba amarela. Porém, um sabor muito agradável, uma frutífera extremamente resistente, né? É basicamente adubação e rega aí, e não dá trabalho nenhum, pessoal. E o melhor de tudo, ornamental e muito saborosa. Indico demais para vaso. No 35º lugar nós temos a romã, né? Uma frutífera bem conhecida, é gostosa de consumir e é um ótimo remédio também, não dá trabalho nenhum e muito ornamental. Cabe em qualquer vasinho. Em 36º lugar, pessoal, fica a acerola, né? Uma frutífera muito conhecida aí
dos brasileiros também, né? Riquíssima em vitamina C, não requer muitos cuidados aí também, né? Tá num vaso aqui de 18 litros aqui. Essa minha ainda não iniciou a produção, mas ela tem um grande problema aqui por causa do sombreado, tá, pessoal? Ela tá bem sombreada aqui, mas ela, alguns frutinhos ela vai produzir com certeza. Então, não precisa de vaso grande também, mas enquanto maior o vaso, melhor, que vocês vão conseguir uma produção maior, né? Então, tá aí, então, os cuidados básicos é o mesmo de sempre também, adubação orgânica variada, aplicação de enxofre e calda bordaleza. Aplicação de calda bordaleza aí uma vez por mês e uma, duas vezes no mês, e enxofre aí uma vez no mês, tá ótimo aí, beleza? Em 37º lugar, né, uma das frutíferas que a gente mais gosta aqui de casa, pessoal, ela surpreendeu demais aí com a produção deste ano, né, o segundo ano aqui em casa, é a nectarina, né? A nectarina, para quem não conhece, é uma mutação natural que ocorreu dos pêssegos, né? Ela não tem pelos e ela é mais doce e mais aromática, ou seja, no nosso ponto de vista aqui, é superior em todos os sentidos, né? No primeiro ano ela deu apenas 5 ou 6 frutinhos, se eu não me engano. Nesse ano ela produziu incríveis 27 frutos muito, muito, muito doces e saborosos. Nectarina também não requer muitos cuidados, pessoal. Os cuidados básicos com ela é adubação orgânica variada. E a gente indica fazer aí também pulverização aí com enxofre. Ela não se dá muito bem aí com caldo bordaleza. Então apliquem somente enxofre. Uma drenagem bacana, né? Lembrando aí que todos esses vídeos que vocês estão vendo aí, pessoal, vocês conseguem ver ele na íntegra, né? Vídeo completo aí no nosso canal do YouTube, tá? Isso aqui é só uma prévia aí. Em 38º lugar fica o limão siciliano, ou limão verdadeiro, né? Esse limão que tá aparecendo nas imagens, pessoal, foi eu que plantei, eu presenteei a minha tia, isso é na casa da minha avó, tá? O aqui de casa, ele deu uma floração, começou a dar uns frutinhos, mas não segurou, né? É o primeiro ano de produção aqui, mas o dela já deu sorte. Esse aí é a primeira produção dela e olha só que maravilha, né? Lá tem mais sol, né? Ela tá plantada num vaso maior que o meu, e o mais importante aí, pega sol e praticamente o dia inteiro, então indicadíssimo para vaso, muito produtivo. 39º lugar, pessoal, tá? A produtiva, deliciosa laranja campista. Muita gente não conhece essa laranja, que essa laranja, infelizmente, ela não é muito comercial, mas ela, para mim, em especial, ela tem um gosto aí de infância, né? Que onde meu avô era caseiro em uma fazenda, tinha muita plantação dessa laranja, né? Ela tem muita semente, mas o sabor, para mim, é incomparável, viu? Então tá aí. 39º lugar, laranja campista. E em 40º lugar, pessoal, tá a nossa pera d'água, né? Esse é um dos exemplos. Produz também aqui em casa, aqui, essa pera d'água aqui já floresceu, né? Segundo ano dela ainda não segurou, mas com certeza vai segurar. Tem uma outra espécie aqui também que é muito indicada também, ó. Essa aqui que é a pera Usui ou pera asiática. Muito produtiva também. Essa ainda não deu sinal aqui em casa, mas com certeza é uma ótima frutífera aí para o seu vaso, para o seu pomar em vaso. Em 41º lugar, uma das frutíferas aí mais apreciadas no mundo todo, sem dúvida, a manga, né, pessoal? Neste caso aí desse vídeo que vocês estão vendo, se trata da manga ubá, né? Eu plantei ela num vaso que eu enterrei ele ali, um vaso submerso que tá ali de 200 litros, mas poderia ser tranquilamente um vaso aí de 50 litros, dá para manter durante uns 2 anos, depois que as raízes crescerem, basta podar as raízes e replantar de novo ou colocar num vaso maior. Nesse outro exemplo aí tem uma manga palmer, ó, também dá tranquilamente num vasinho de apenas 12 litros. Então, pessoal, os cuidados básicos é os de sempre, adubação orgânica, aplicação de calda bordaleza e enxofre, tá certo? E as podas aí que a gente ensina no canal. Bom, pessoal, eu espero aí que eu tenha ajudado vocês aí. Lembrando, se você é novato no canal aí, eu te convido a clicar aí em se inscrever no canal e clicar no sininho.
É, por quê, pessoal? Se vocês fizerem isso, vocês vão receber todas as notificações de todos os vídeos que eu fizer, né? E aí vocês não vão perder nenhum vídeo que eu postar no canal. E lembrando, essa é apenas um de alguma das sugestões, né? Eu tenho mais de 70 frutíferas aí distintas aí no canal, onde aí a grande maioria, na verdade, já produziu. Eu falei as mais comuns aí para animar vocês aí, beleza, pessoal? Dá um close final aqui, ó, na produção atual nossa, das nossas pitaias, ó. Essas aqui, ó, estão no chão, olha só que coisa linda, ó. Flor ali, borboletinha posando. Olha só o tamanho dessa pitaia, gente, ó. Olha só que coisa linda, ó. Temos aqui também, pessoal, no chão aqui, ó, uma uva, né? Uva Goethe, olha só. Tem só mais uns 24 caixinhos ali no segundo ano para mim produzir. Se você ficou curioso, quer aprender mais, junte-se a nós aí. Se inscreva no canal aí, pessoal. Valeu, abraço. Graviola para colher daqui a pouquinho ali também. Abração.